Well, é ano aqui, fim de 31 de dezembro, minha mamãe está assim 5 anos. Pois, a minha mãe tinha tempo aí 24. A minha mãe tinha 24 anos. Nós tour Atlanta, conhecendo a regra com don't drink and drive and so. Que a minha mãe disse, ai, então eu fui irresponsável. Olha, tu estás vindo direto de nós, então, já, de maneira que eu não sou pura afueca, mas e caminho todo small, então, yeah, e persona com bindal de nós. Em momento aí, me acho um quedo de choque, me dá pânico, porque está consciente, passou por estar ao e também dolor, pero amanhã me porta dele.